Vamos agora acompanhar a nossa pausa do café. E eu quero lhe dizer, e sobretudo lhe fazer, uma simples pergunta. Você por acaso conhece a procedência do alimento que é posto na sua mesa? Sabe, por exemplo, de que maneira ele foi cultivado? Eu pergunto isso porque a Anvisa divulgou a lista completa dos alimentos que possuem o maior nível de contaminação. E pasmem, cerca de um terço dos vegetais mais consumidos no Brasil apresentaram um nível de agrotóxico acima do permitido, do aceitável. Vamos conferir a lista completa a partir de agora em nossa pausa do café. E claro, quando o assunto é nutrição, a gente sempre conta com o auxílio da nossa querida nutricionista, doutora Alessandra Gama. Prazer recebê-la. Bem-vinda mais uma vez, doutora. Bom dia, Tiago. Bom dia a todos. Como sempre, um prazer é meu. Doutora Alessandra, olha, eu tive conhecimento da lista, né, de forma prévia, fiquei estarrecido, mas ao mesmo tempo isso não me surpreende, né? Então, é impressionante como nós, brasileiros, estamos consumindo veneno, literalmente veneno, né? É verdade, a gente traz isso para a nossa mesa, né, Tiago? Não tem para onde correr, né? Infelizmente, tem uma legislação aí que ela acaba, assim, pisando um pouquinho na bola, né? Porque o Brasil, ele, na verdade, há alguns anos atrás, ele é segundo do ranking em compras de agrotóxico. Hoje, ele é o primeiro. Assim, não é uma marca muito interessante, né? A gente saber o que a gente está levando para a mesa, né? Tem muito mais toxicidade do que um alimento que você imaginava que ele viria para cuidar de você, né? Para tratar da sua saúde, né, Tiago? Assim, é verdade. Quais são, de fato, os tipos de agrotóxicos que nós encontramos nesta lista, né, de alimentos que nós consumimos? Então, Tiago, são diversos, né? Uma lista, na verdade, nós temos 1.200, né, produtos que são consumidos, que são Quantos? Utilizados. 1.200. Jesus amado! A listinha é bem intensa, né? Mas, assim, são vários agrotóxicos que são, inclusive, Tiago, dentro da nossa legislação, eles são permitidos, mas eles já foram abolidos aí na Europa. Ou seja, a gente insiste, né? Nossa legislação insiste em colocar produtos que já foram abolidos em outros países, inclusive, né? Para você ver, assim, não diria irresponsabilidade, mas uma falta de consenso legal aí diante do nosso governo, né? Vamos combinar que falta política pública, né, de fato, né? Sim, exatamente, né? Porque vamos ao ranking, então? Mais do que comprovado em vários estudos, né, a agressividade que isso vai promover para a nossa saúde ao longo dos anos aí. Pois, né, e o efeito é acumulativo, né? A gente come agora, mas só vai sentir daqui para frente, né? Daqui a alguns anos atrás, Thiago, na frente, né? Vamos ver, perfeito, então, o ranking, portanto, daquilo que a gente encontra com um maior nível de agrotóxico aqui no Brasil. Vamos lá, doutora. Então, a Anvisa, ela promove, assim, anualmente, ela coloca, assim, ela expõe, né, através de estudos, e ela divulga esses alimentos aí que têm a maior quantidade. Na verdade, nessa listinha agora, nós temos 18 produtos, assim, que são, digamos assim, ela coloca o grau de toxicidade desses alimentos, que vem no grau mais leve. Os que estão em cima, Tiago, que a gente vai começar aqui a relacionar alguns, é o que tem a maior quantidade, ou seja, o que a gente leva para a mesa e a gente recoloca. A partir, tudo isso vem de 50% até 13% aí em grau de toxicidade, tá bom? Perfeito. O pimentão, ele tá aí na nossa escala, no ranking dos alimentos, assim, ele é o primeiríssimo, né? Aquele pimentão que a gente coloca na mesa, que todo mundo gosta, que acompanha a nossa salada, né? Ele é, porque, sem falar que ele tem uma capinha muito fininha, uma pele muito fina. Então, o comprometimento dele é maior, tá? Perfeito. Né? E a absorção, então, desse veneno é muito maior, então, né? Nos alimentos, principalmente os alimentos de casquinhas mais finas, então a gente tem que ter o cuidado na hora de, né? Lá na frente eu vou mostrar um pouquinho para vocês como é que a gente tem que fazer a sanitização desses alimentos de uma forma direcionada. A cada alimento ele merece um olhar diferenciado, okay? Nós temos aí a sequência. O morango então, sempre foi um problema.
É, né? Morango sempre foi um problema, ele está aí segundo no ranking também, lembrando que ele também tem uma casquinha bem, bem fininha, então o grau de comprometimento dele aí vai aí a 48%, a gente tem que tomar cuidado com isso. O pepino, a gente, ah, pepino tem uma casquinha grossa, pois é, mas o pepino também tem um comprometimento aí a 38%, então o que a gente vai comendo, a gente, todos eles têm um grau aí, da forma que ele foi plantado, da forma que ele foi colhido, então tudo isso interfere, né? O agrotóxico, ele entra aí nessa camadinha e fica, às vezes, na polpa da fruta ou das hortaliças, então o pepino está no segundo ranking. As hortaliças também, elas não fogem, como alface, cenoura, gente, também tem esse grau, porque alguns venenos, Thiago, eles estão assim dentro, eles passam pela raiz, às vezes eles não vão nem pela casca, porque pela casca é quando ele é pulverizado, e outros estão ali, infelizmente, agrotóxicos no solo. Então, no esses fertilizante, né? Os fertilizantes, quando eles estão dentro, onde tem raízes, então aí a penetração desses agrotóxicos, desses fertilizantes é maior. Bom, aí a gente segue, né? Tomate, maçã, mamão, laranja. E aqui seria o quê? Rabanete, é isso? A gente tem aí a beterraba. Beterraba. É, a beterraba. Esse aqui fosse um rabanete, tomate. Eu ia usar uma beterraba. Esse é uma beterraba, parece um rabanete, mas é uma beterraba. A gente vai ter, por último, Thiago, a gente não está colocado aí, mas por último é a batata inglesa. O comprometimento dela, por incrível que pareça, ela também está lá na terra, né? A gente tira, mas ela não tem um comprometimento muito grande, tá aí, desses fertilizantes e agrotóxicos, por incrível que pareça. Pelo menos nesse último estudo, porque esses aí foram os alimentos que foram colocados dessa última relação, tá? A Anvisa faz isso anualmente. Bom, sabendo dessa lista, e os riscos? O que é que pode causar ao ser humano o consumo exatamente dessa lista aí com esses produtos químicos? Então, Thiago, esse comprometimento ele não vem de imediato, né? É com o uso, né, frequente desses alimentos. E aí, a parte mais comprometedora, assim, o que mais a gente... É a parte do sistema nervoso central, tá? Que pode levar a comorbidades como Alzheimer, como câncer, como a gente... Mal de Parkinson. Muitos estudos estão relacionados aí. Muitos estudos foram realizados e viram que existe uma correlação aí muito grande com o que a gente come aí e é relacionado a esse tipo de patologia, tá? Então... principalmente o distúrbio do sistema nervoso central. E alguns tipos de câncer, os mais leves poderiam ser as dores de cabeça, as alergias, as coceiras, né? Então, as partes dermatológicas também, a gente tem que pensar nisso. Então, assim, são vários exemplos. Vou passar aqui amanhã, falaríamos sobre cada uma delas. Assim, abrange muita coisa. Então, a gente tem que pensar primeira coisa, assim... A toxicidade dos alimentos, eles têm que ser banidos quando chega na nossa casa, tá? Agora, a gente sabe que como existe... é que a gente pode, de fato, então, lidar com toda essa situação? Porque, infelizmente, né, aqueles produtos livres de agrotóxicos estão aí disponíveis apenas para uma pequena parte da população, porque são produtos ainda muito caros. Tem algo que a gente possa fazer ao comprar essas hortaliças, esses legumes em casa para exatamente eliminar esses agrotóxicos? Tem sim, Thiago. A gente já consegue fazer e eliminar, pelo menos aí, até 90%, tá? Desses agrotóxicos aí, com uma boa sanitização, com uma boa limpeza dessas hortaliças, dessas frutas e legumes, tá? A questão de a gente ter acesso ou não a legumes, a frutas, né, mais orgânicos, hoje melhorou, né, porque a maioria hoje, tem muitos hoje agricultores, né, da agricultura familiar, então a gente já consegue ter o melhor acesso. Antes era mais difícil porque ficava muito caro, mas ainda é muito caro. Então, para amenizar isso, que para quem não pode utilizar produtos sem agrotóxicos ou hidropônicos, é utilizar o que a gente compra, o que já tem, mas fazer uma boa sanitização em casa, essa limpeza. Então, primeira coisa, gente, a gente comprou, a gente não vai imediatamente lavar. Deixa ele um pouquinho, até 2 horas na geladeira, tá, Thiago? Isso é uma coisa que muita gente não sabe. Por quê? Porque muitos desses alimentos, quando a gente lava imediatamente, ele absorve essa água entra. Então, é uma água que também já tem um agrotóxico, então ela vai entrar nesses alimentos. Para que isso crie uma película de proteção, se você colocar 2 horas na geladeira, aí já fica legal. Depois de 2 horas, você começa a fazer um passo a passo, né, da limpeza que deveria ser... específica para esses alimentos, ok?
lavar sempre em água corrente. Tudo que você pegar, lavar em água corrente um minuto aí mais ou menos, com esponjinha, detergente neutro, seria o primeiro passo, ok? Se for as hortaliças, retirar a camada de cima, tipo assim, um alface, retirar a primeira camada e lavar o que sobrar dela, também em água corrente aí por um bom tempo, ok? Depois colocar elas em soluções. Primeira solução, Thiago, um bicarbonato de sódio. 2 colheres de bicarbonato de sódio aí para 1 litro de água em 15 minutinhos. Deixa lá 15 minutinhos. Segundo passo, colocar em vinagre, ou seja, 2 colheres de sopa também aí em uma quantidade de água de 1 litro. Perfeito. Ok? Deixa lá ela um tempinho depois. Por quê? Porque esse vinagre vai tirar o bicarbonato de sódio também, tá bom? Hoje no mercado, inclusive, último já passo... é possível até encontrar algumas soluções prontas, né? Existe, o hipocloreto, você já consegue encontrar isso, mas isso aí fica muito último... mais fácil, você já tem casa. Exato. Né? E esse último passo para a gente concluir, doutora? Água sanitária, deixa mais ou menos um minutinho em 1 litro de água, 10 minutinhos ali na água sanitária, depois você lava tudo em água corrente, tá, gente? Ok. Pode deixar em água abundante. Então, dicas simples e importantes que podem resolver essa questão. Doutora Alessandra Gama, mais uma vez, muito obrigado, viu? Não suma não, viu? Não suma não. Não, tô de olho na senhora, viu? Beijo a todos, bom dia. Um beijo, ótima terça-feira para você, até a semana que vem, tá bom?